Olá, tudo bom com você? Meu nome é Fernando e bem-vindos ao canal HostTube. No vídeo de hoje vou estar ensinando para você como alterar o fuso horário do seu webmail na hospedagem da Host Curitiba. Mas antes, já deixa o like nesse vídeo e se inscreve no canal para dar para nossos tutoriais. Então, a primeira coisa que a gente precisa estar fazendo é acessar o nosso webmail criado com a nossa hospedagem e já dentro do webmail para alterar o fuso horário é bem simples. Nós vamos vir aqui no canto direito superior na opção configurações clicar em cima dele e na aba de configurações vamos vir aqui no canto esquerdo no menu lateral configurações vamos escolher a opção de preferências e no campo de sessão vamos escolher o botão interface do usuário então basta clicar em cima e agora ele vai abrir uma opção com diversas configurações e a gente vai vir na segunda opção de fuso horário por padrão em geral ele vem como automático então o que a gente precisa fazer é simplesmente clicar em cima e alterar para a opção de GMT-3. Então basta você procurar. Ele vai dar a opção de América. E a gente vai selecionar América-São Paulo para estar tá usando o fuso horário padrão de Brasília. Caso você deseje usar outro fuso horário, basta selecionar o fuso horário que você deseja. Então eu vou escolher a opção de América-São Paulo, que é o fuso horário de Brasília. E eu posso fazer isso ao selecionar o fuso horário desejado. Basta vir aqui embaixo e clicar em salvar. E após fazer isso, a alteração foi salva com sucesso. E agora o seu webmail já está utilizando o fuso horário correto. Então é isso. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal para não perder nenhuma atualização. Nos vemos no próximo vídeo. Tchau!